of all you had to lose. Lembra God? Valeu. Deixa aquele like aí, se inscreve no canal, vou estar postando mais vídeos desse segmento. Vou estar te convidando aí para assistir os dois últimos vídeos que vão estar logo aqui do lado. E isso aí, cara. Logo tem mais. Valeu.